Cássio, fotógrafa? Ah, sim, estamos revezando. Hã? Essa aqui é a reforma da casa de reza da UPAN, em Via Portã. Dando certo aí? Ô, Juno, é mole carregar aquele trator lá de... Nossa senhora! Era mentira! Tá equilibrada! Obrigado, Vicente. Obrigado. Dia 11 na pista, ele é legal agora. Mordeu, cara? Picou? Lembra daqueles... Era o Nicolas... Aqueles games lá da Sport, lembra? Um da arqueologia... Nicolas e o... É, aqueles viajaram, né? Foram para outro lugar. Eles são de Caxias, né? São, são. Agora eles estão... Eu até fui, o Nicolas vendia na feira lá do Cassino, ele participava da coisa. Isso mesmo, isso mesmo. Então foi eles que ajudaram também, sabe? Pra fazer essa parte aí de cima. Mostrar o videozinho pra ele, ó. Aham. Foi pro show. É que a gente perdeu um pouco a lógica do tempo, né? Passou a pandemia, olha o tempo que tá essa casa em pé. Yeah.
Claro, eu precisa. Ah, o qual? Esse daí, ó, tipo, tem em cima. Pô. Não, peraí, que tá um boletão de barro aqui. Ó, saiu. Ai, saiu? Obrigado. Deve ter respingado. Nossa, agora que tu cansa, aí mais tarde o cara tá pregadaço. E aí, garoto? Garoto? Porã? Vou
guria, tu passou protetor nessa escola. Não, só um cartão vermelho ali. Sim. Se ela começar a chorar, ela sai da barraca. Recado dado, né? Começou a chorar de noite. Cuidado com as partes duras pra tu não te machucar. Tinha você? Bastante artesanato. Parece uma vidinha com fome. Todo mundo te olhando cara de fome aí, comendo sozinho. Salgadinho. Ah, não quer salgadinho? Ah, obrigado, obrigado. Vou querer um chimarrão depois. Se tu me der um chimarrão, vamos quero. Vamos ver se tu vai conseguir. Acho que tá no chão mesmo. Tá acabando o chimarrão. Vamos ver. Deu sorte. É do João, hein? Seu João? Não, pode tomar. Ah, obrigado. Esperar muito vai ficar sem.